Fala galera, aqui quem tá falando é o Pezinho e é o seguinte, eu tô aqui pra te explicar o que é o Fórmula do Samba. Eu tenho mais ou menos 25 anos de carreira, eu toquei com inúmeros artistas como Exalta Samba, Thiaguinho, Arlindo Cruz e Sombrinha, produzi inúmeros CDs e DVDs como Turma do Pagode Fiz Todos, Ilha da Magia, Pagode do Exalta, 25 anos, fiz 20 anos Pixote, fiz Tudo Novo Belo. E o que que acontece? No decorrer da carreira da gente, não é só de acerto, tem erros também. Então você que tá na luta, você que sonha em conseguir um lugar ao sol, em que o teu trabalho seja reconhecido pelas grandes mídias, ou que você consiga entrar em casas noturnas e viver da tua música, que é o teu sonho, a gente vai tentar, com todas as experiências, acertos e erros, encurtar o teu caminho. Se isso vai dar resultado, eu não consigo te afirmar agora, mas eu tenho certeza que se você estiver com a gente de verdade, compartilhando e comprando essa ideia que é o Fórmula do Samba, muita coisa vai mudar para você. E o que vai acontecer, eu tenho certeza que é o melhor, porque as nossas intenções são as melhores possíveis. Porque eu tô aqui para te passar toda a credibilidade e te passar tudo o que eu fiz, todo o caminho, toda a minha trajetória para chegar até aqui como um compositor, um produtor, um músico de sucesso. Então você que está conhecendo Fórmula do Samba, compartilhe para todos os seus amigos, seus colegas, que o Fórmula do Samba chegou. E com ele, quem sabe, o teu sucesso e a realização de um grande sonho. Valeu, um grande abraço do Pezinho, Fórmula do Samba. Fórmula do Samba.